Misticismo. Palavra que termina na casa 8. Não é o que cito no terminado em 1, é a palavra que termina na casa 8. Então, o que que significa isso? Na medida em que a gente vai começando a desenvolver consciência sobre o processo energético, a gente começa a se tornar um bruxo, um mago, um yogi, alguma coisa. Mas a gente começa a conseguir, em algum grau, a governar elétrons ao nosso redor pela nossa vontade. Só que isso pode ser bom e isso pode ser ruim. Ok? A ideia da cultura védica é o seguinte. Depois que você aprendeu minimamente a controlar o seu corpo e não ser tão sujeito assim ao seu corpo emocional, você começa a sair, digamos assim, do nível baby ser humano para o ensino médio humano, que é você começa a brincar de ser um proto-deusinho. Você começa a ter uma capacidade de fazer coisas anímicas e manipular o campo vibratório ao teu redor, seja com mantra, seja com um monte de técnicas, ok? E aí dentro da cultura védica vão ter dois professores e não mais, para te ensinar a lidar com esse fato. Um é Brihaspati e o outro é Shukra. As duas palavras envolvem luz. Tanto Br vai envolver o conceito de luz, quanto Shukla ou Shukra vai envolver a noção de luz. Okay? Só que uma é uma luz material, Shukra, e outra é uma luz espiritual. Então, o mundo New Age da física quântica, do segredo e etc., ele ajuda a gente a manipular as energias, digamos assim, místicas a nosso favor? Ajuda. Mas nem sempre você vai dar conta do resultado do que saiu do teu pedido. Muito cuidado com o que desejas, porque pode virar realidade. Só que na hora que virar realidade, o divino ele vai mudar uma vírgula de lugar e aí assim a sentença muda muito de sentido. Teve uma frase que era do tipo assim, soltem-o, ele merece viver, ou uma, era alguma coisa assim, sabe? Aí você mudava a vírgula de lugar, uma coisa era a pessoa ser executada, outra coisa era a pessoa ser libertada. Então, cuidado com essa história de achar que a gente é mais inteligente, mais esperto e mais sagaz do que Deus. Deus sempre vai rir da tua cara no final. Enquanto você quiser, digamos assim, dar um jeito de mandar mais que Deus, no final das contas você vai estar lá falando que não pode ser nem de dia, nem de noite, nem na terra, nem no céu, nem com uma arma, nem com a mão, não sei o quê. E você vai falar um monte de coisa e no fundo vai aparecer Vishnu, sempre é Vishnu. Fala, vou ter que dar um jeito, fechar a conta aqui, e ele vai puxar uma vírgula de cantos quando você vê, pum, você se estabacou, ok? Então, existe sim o poder místico na existência. Só que a cultura védica fala, vá aos pés de Brihaspati, para aprender a usar esse poder místico, porque aos pés de Shukra, muitas vezes no final você vai se arrepender. Porque você vai fazer alguma coisa que, digamos assim, até é boa. Você vai fazer uma chaya para, digamos assim, cuidar dos seus filhos, do yama e do yama, enquanto você estiver fora fazendo tapas. Quando você voltar, nasceu o Shani. Ok? Então, dentro desse contexto, significa assim, a atividade de magia, e aqui a gente pode chamar de magia branca e magia negra, ou o que você quiser chamar, a magia movida por rajas é uma magia movida por Shukra. Você está querendo o seu próprio bem, você está querendo amarrar a pessoa no casamento, você está querendo fazer alguma coisa, etc. E aí o que, que acontece? Durante um tempo você fica feliz, depois de um tempo aquela magia perde força porque ela é um vampiro, ela depende de ficar sugando prana de algum canto para funcionar, depois que ela se desfaz você entra em frustração. Enquanto os materialistas estão buscando no misticismo esse poder, eles estão vivendo uma roleta russa, aonde aquilo que foi feito deu certo durante um tempo e depois o inferno fechou a conta. Ok? O inferno do eu e do meu. Por isso que a gente falou, Sankalpa,
Você faz no final da prática. Muito cuidado com sankalpa que você faz antes de deixar a sua mente no estado sático. Porque a chance de você fazer um sankalpa rajásico, depois você vai ter que dar conta. Eu não sei se vocês viram lá no grupo do Telegram, eu mandei para vocês. Tinha uma roleta na água sendo puxada por uma lancha. Meu amigo comentou. É muito ecológico, tem 3 motores ali. Negócio girando, aí passa meio que na onda, e o negócio tipo... Blululu, quase todo mundo cai daquela boia alucinada, etc. E tal. É meio que isso. Parece super divertido quando você vê você caiu com o joelho nas costas do outro e tal. Aí você fala... Acho que não é uma boa ideia ficar fazendo esse tipo de coisa. Certo? Então, o que é o Sankalpa? O Sankalpa é você juntar o seu campo de elétron num laser. É você juntar o seu campo de luz numa lupa e, digamos assim, conseguir botar fogo no negócio. Ok? Então, quanto mais você consegue fazer essa mágica, que vocês já brincaram disso, de pegar uma lupa e acender um papel com sol, isso é misticismo, no sentido de que você consegue fazer coisas meio mágicas, que, assim, você precisa ter um conhecimento meio específico para conseguir fazer aquilo dali. E esse exemplo da lupa é um exemplo simplório, mas vai lá. Mas, para que você está fazendo isso? Você está fazendo isso para se tornar famoso? Você está fazendo isso para se tornar poderoso? Enquanto você está fazendo isso desta forma, você está botando a mão no fogo sem saber como não se queimar. Que fogo é esse? O fogo da ideia de que você é Deus. De que você pode criar o mundo para estar a seu serviço. É basicamente isso, gente. Radius é o mundo vai estar a meu serviço e eu vou usar esse laser para quem, digamos assim, não gostar de mim, destruir com um desintegrador de partículas. Ok? Quando a gente chega aos pés de Brihaspati, o que isso significa? Olha, eu já brinquei de chukra um monte de vezes, já descobri poderes místicos, já fui bruxos e etc. em várias existências, já percebi que a conta no final é meio amarga, não vale a pena. É melhor ser bruxo do bem. Não aquele do bem de Tetra Pak, mas o do bem de verdade. Não uma zona meio cinzenta do bem. Ok? Aonde a gente está tendo a seguinte ideia. Qual é o melhor desejo que você pode cultivar na sua existência? Que eu possa estar a serviço da existência. Esse desejo, ele ancora o Sankalpa. Que eu possa estar a serviço da existência. Quando esse desejo é muito firme dentro de você, você usar a energia nuclear para, suponha, fazer a medicina nuclear, suponha que isso é uma coisa boa, em vez de bomba atômica, é um poder que é poderoso, mas ele pode levar ao céu e ao inferno de uma forma muito diferente. Ok? Depois que a gente começa a fazer prática, gente, a nossa palavra se torna, entre aspas, o verbo. A nossa ação... A nossa presença muda o campo vibracional no local e a gente se torna um deusinho, um proto-deusinho, que faz algumas coisas, assim, umas magias acontecerem. Pelo simples fato que você falou que o negócio ia acontecer, o negócio acontece. Pelo simples fato de você chegar no lugar, o negócio não cai na tua cabeça. A gente tem umas experiências interessantes que, assim, às vezes vai ter um evento, aí chega o guru, a gente já viu isso acontecer algumas vezes, o céu para a chuva, ou meio que assim, aquela chuva que ia cair, a previsão disse que ia cair, segura uns 3, 5 dias, sai o guru, a chuva cai. Aí você fala, cara, é uma coincidência meio esquisita, não é não? Tipo, você tava com uma previsão de um temporal, o temporal ele aguarda o guru pisar fora do lugar, a chuva cai. Eu falo, deve haver alguma conexão. Sim, é uma conexão mística ali, não estou dizendo que é milagre torto e direito, mas... Na medida em que você vai se tornando um sado, que você vai fazendo sadhana, que você se torna um atrator de íons positivos, você se torna um dínamo de potência criativa. Só que a criação é, como é que é o nome disso? A prova de falsificação. Se você se torna um dínamo de íons positivos e o Radius está instalado no sistema, em algum momento,
Vishnu vai aparecer, ou o que você quiser chamar, para fechar a conta. Porque a lei é: use de maneira benéfica o poder que você está sendo outorgado. Ele não é seu. Você está recebendo autorização de uso. Sabe quando você compra um negócio e você fala: ó, você tem o direito de uso, mas não é propriedade sua? Então, é assim que os seeds são entregues para as pessoas que fazem sadhana. Se você usa o seed de uma maneira adequada, inadequada, não importa se você é Indra, alguma hora vai chegar um Krishna para, digamos assim, te botar no lugar, ok? A existência, ela depende de uma qualificação para a gente ter poderes de X-Men. Se você se torna Magneto, em alguma hora Vishnu vai chegar ali de alguma maneira para fechar a conta. Ok? Então, quando vem Vishnu e quando vem Shiva? Essa é uma pergunta ótima. Vem Shiva quando você quer aprender a controlar a matéria. Vem Vishnu quando você quer aprender que a matéria é controlada por algo além de você. Ok? Shiva é aquele que nos dá a capacidade de entender uma seguinte verdade: a coluna vertebral aguenta mais volts do que qualquer outro lugar do sistema. Tudo que você precisa fazer é trazer a voltagem para a coluna vertebral. Se você aprende a colapsar todos os seus volts na coluna vertebral e manter o estado pacífico na coluna vertebral, nada na existência é capaz de te afligir. Esse é o ensinamento de Shiva. Ok? Mas existe um outro lugar de governança, que é o cérebro. Por isso que Shiva tem uma serpente no pescoço, porque ele fala: olha, eu estou sendo teu professor até aqui. Você, para chegar a Vishnu, você precisa aprender comigo. Porque senão, quando chegar em Vishnu, você vai ficar doido. Vai ser muita informação, teu cabeçote vai queimar. Quando você chega a Vishnu, qual é a mensagem? Bom, você já se tornou um yogi, agora você deve se tornar um bhakta. Agora você deve. E bhakta não é exatamente devoto, gente. Bhakta é uma pessoa que está a serviço da existência. Se você quiser dizer isso como devoto, tudo bem, ok? Mas qual é o problema do processo iógico, que as pessoas podem se tornar muito arrogantes? Por isso que, se você for ver, sempre os assuras vão fazer tapácia para Shiva ou para Brahma. Nunca nenhum assura fez tapácia para Vishnu. E nunca ninguém vai fazer. Porque Vishnu significa: eu estou a serviço do outro. Shiva pode significar, em algum grau, o outro está a serviço de mim. Não é que Shiva signifique isso, mas pode significar. Vishnu não. Por isso que Vishnu é imaculado, no sentido de que ele está para ensinar a gente a se manter num estado sático. Por isso que as cobrinhas do Vishnu estão na cabeça, no sentido assim: você tem que continuar o jogo. Aí, nesse contexto, o Brahma ou Ganesha está ensinando a gente a lidar com os nossos, assim, nossos primeiros passos dentro do desenvolvimento espiritual, Shiva segundo, Vishnu terceiro, e com isso você se torna um ser iógico integral, onde o teu poder não é seu, você não vivencia isso como seu, e você busca que isso esteja a serviço da existência. Mas o Sankalpa, só para a gente voltar a ele, a palavra é Sankalpa. Significa você direcionar o teu laser para um lugar adequado. Como que você faz isso? Você pega o Shiva, anda com ele para tudo quanto é canto, faz um monte de cria para purgar, para deixar o teu sistema, digamos assim, físico mais sensato. E depois que o sentimento sático está borbulhando dentro de você, que realmente você sente o desejo de servir, você faz o Sankalpa da seguinte forma: primeiramente, que eu possa estar a serviço. E, secundariamente, se eu puder aprender um pouco mais de Vastu, ou o que seja, se isso for benéfico, que eu receba esse ensinamento. Se não, não. É assim que a gente faz um Sankalpa Sattvico. A gente se coloca a serviço da existência e a gente fala: se for para o bem de todos os seres, que isso possa ser facilitado, que eu possa receber isso, que eu possa aprender isso. Porque eu imagino que vai ser bom, mas você deixa, digamos, a conta final para Vishnu, para o que você quiser chamar, tá? Isso daqui não é para dizer que Vishnu é superior a Shiva e que Shiva é superior a Ganesha. Isso daqui é para dizer que, no processo de desenvolvimento espiritual, existe uma ordem que funciona melhor.
Por isso que todo mundo vai falar, primeiro você faz para Ganesha, porque Ganesha envolve você aprender a manter a tua mente focada em alguma coisa. Isso é essencialmente Ganesha. Shiva é você aprender a sair, digamos assim, da sua mente como pensamento e, puff, mergulhar na coluna. Vishnu é você sair da coluna e ir para o Sahasrara, para você, digamos, ter alinhamento de volts dentro do seu sistema para aguentar o negócio explodindo lá em cima. Nossa, hein? Quantos jits tem dentro desse daí? Alguns. Muito bem. Mas teve a pergunta, quando vem Vishnu e quando vem Shiva, aí deu nisso. Mas ok, galera. Nos vemos aí no próximo capítulo 1 do Ashwini. Que, nossa senhora, Namastê.